São quantos consultórios? São 10 consultórios. 10 consultórios. Já estão todos montados? Todos montados. Então o atendimento começa de imediato, né? A gente vai mudar de imediato hoje, não. A gente Sim. vai mudar semana que vem. Tá. Tá? Até dia 15 de dezembro já vai estar funcionando aqui. E a questão de locomoção? Tinha um senhor ali reclamando, e aqui vai ser difícil a locomoção por causa de ônibus. Mas é que passa ônibus o tempo todo. É. O tempo todo, é. Linha azul também. Exatamente. Ótimo. Parabéns.